cima. O que é que se passa? Estão a torturá-lo! É horrível! O que é que fazemos, Buzz? Usa a cabeça. Mas eu não quero usar a cabeça! O que é que se passa? Buzz, malta! Encontraram-me! Cuidado! Viemos salvar-te, Woody! Tu sabes Kung Fu, então vou ensinar-te o Chop Suey! Preparem-se para ver os meus olhos de mal! Parem! Vocês não estão a perceber, eles são meus amigos! Pois, nós somos amigos dele! Não, Rex, estou a falar dele! Ei, para com isso! Deixa-o em paz, rafeiro! Ei! Agarrem o Woody e vamos! Malta, esperem! Buzz, põe-me no chão! Tirar! Vamos embora, malta! Levá-lo! Para imediatamente! Buzz! Outra vez! Woody, felizmente estás bem. Buzz, o que é que se passa? Espera! Ai. Eu sou Buzz Lightyear e sou responsável por esta missão. Não, eu sou Buzz Lightyear. Não, eu é que sou! Eu é que sou! Bom, quem é o verdadeiro Buzz? Eu! Não se deixem enganar por este impostor. Foi treinado pelo Zurg para imitar os meus movimentos. Eu sabia que eras tu, Buzz. O meu instinto nunca me engana. Alguém me explica o que é que se está a passar? Calma, Ranger do Espaço. É um código 47. Tu queres dizer que... Sim. E ele é... Oh, sim. Majestade! Woody, temos de ir embora. Estás em perigo. É que o Al vai vender-te para um museu no Japão! Eu sei, não faz mal, Buzz. Eu vou porque quero. O quê? Tu estás doido? A coisa é assim, eu sou muito raro, sou de coleção. E este pessoal faz parte do meu grupo. Woody, estás a falar de quê? De que é que eu estou a falar? Do rodeio do Woody. Oh, até tinha um programa de televisão e eu era a estrela. Vês? Olha para isto. Olha para mim. Vês? Sou eu! Desta vez passou-se. Mas eu era um fenómeno e havia imensos artigos para venda relacionados comigo. Devias ter visto. Havia um giradiscos e um ioiô. Buzz, eu era um ioiô. Olha, Woody, para com os disparates e vamos. Buzz. Não posso. Eu não os posso abandonar. Eles precisam de mim para ir para o museu. Sem mim vão voltar a arrumá-los. Talvez para sempre. Não és um objeto de coleção. Tu serves para brincar. És um brinquedo! Por quanto tempo? Mais um rasgão e o Andy deixa-me. E depois o que é que eu faço, Buzz? Hã? Vá, diz-me. Estou a falar com um brinquedo que em tempos me ensinou que só vale a pena viver se formos amados por uma criança. E eu arrisquei a vida para salvar esse brinquedo, porque acreditei nele. Bom, tenho muita pena. Vamos, pessoal. então e o Woody? Não vem connosco. Mas o Andy chega hoje à noite! Então vamos para casa esperar por ele. Eu não tenho escolha, Buzz. É a minha única hipótese. Para quê, Woody? Para veres as crianças através do vidro sem que te amem? Grande vida! Vocês estão bem? Sheriff Woody, eu sabia que nos vinhas salvar! Lembrem-se, os verdadeiros tesouros são os nossos amigos e a nossa família. Antes de ir embora, vou fazer uma coisa para que se lembrem de mim quando não estou por perto. Muito bem, Woody. Até que enfim que saíram. Amigo, sim. Sou teu amigo, sim. Woody? Tem charilhos, mas quem não tem? Mas não há nada que... Tens um amigo aqui. Não sou mais forte nem mais inteligente que tu quando estou aqui. Pois bem, mas mais ninguém é mais amigo que eu e tu. Só nós os dois, pá. O tempo vai passar e sem nos modificar. O que é que eu estou a fazer? Buzz, espera! Espera! Woody, onde é que vais? Tens razão, Mineiro. Não posso impedir o Andy de crescer.
mas não perdia isso por nada. Não! Buzz! Sim, sim. Eu vou convosco! Hã? Esperem, eu volto no instante. É assim mesmo, cowboy. É, pessoal, venham comigo. O quê? O Andy vai brincar com todos nós, eu sei. Woody, eu não sei. Tu não davas tudo para estar só mais um dia com a Emily? Vá lá, Jessie, é isso que é importante. Fazer uma criança feliz, e tu sabes. Bala, queres vir comigo? Ok, já percebi. Mineiro, então e tu? Mineiro? Tu estás fora da caixa. Tentei ser compreensivo contigo, Woody, mas obrigaste-me a tomar medidas extremas. Espera aí, foste tu que ligaste a televisão, não foi a Jessie? Olha, vamos passar a eternidade juntos no museu. Não vamos começar já a discutir, pois não? Com esse feitio deves ter muitos amigos. Mas isso não é justo! Justo! Eu digo-te o que é que não é justo. Não é justo passar uma vida na prateleira a ver os outros brinquedos a serem vendidos. Mas a minha espera acabou e nenhum cowboy, e muito menos uma miúda, vão estragar os meus planos. Buzz! Socorro, Buzz! Malta! É inútil, Woody. Não vale a pena chamares o Buzz Leitinho. Ele chama-se Buzz Lightyear. Eu isso! Sempre odiei esse tipo de brinquedos. Não consigo. E agora? Querem que use a cabeça? Uau! Olha para as horas, vou chegar atrasado. Mas que desgraça, não posso perder o voo. Tenho que fazer a mala. Deixa cá ver. Carteira, chaves, bilhetes, passaporte, bacalhau. É muito caro no Japão. Banho. Tomo banho depois. Eu tenho de me despachar. Eu só espero conseguir apanhar o avião.